Pessoal querido do canal do Cícero Ferreira, nós estamos hoje, como a Madalena já começou a dizer ali no vídeo, que nós vamos fazer um trabalho fotográfico e essa pessoa que vai ser fotografada ainda não chegou. Enquanto isso, Madalena está preparando ali para a gente passar uma parte da manhã desse sábado trabalhando aqui e ao mesmo tempo registrando para que vocês possam conhecer um pouquinho do Horto Florestal da cidade de Limeira, onde a gente atualmente está morando. Estamos aqui numa manhã muito, mas muito agradável mesmo. Como vocês podem ver, amanhã de sol, isso vai ser muito bom para a gente. Nessa parte aqui onde eu estou mostrando para vocês, esse asfalto, essas marcas no chão, dá para vocês verem que é destinado às motos. Pessoas que gostam de se exibir aqui, fazer seus wheelings e empinar moto, é esse espaço aqui que eu estou gravando para vocês verem. Antigamente, como vocês podem olhar aqui no chão, era estacionamento, né? Ali inclusive tem algumas marcas ainda de idoso. Depois o pessoal jovem estava precisando de um espaço para se exibir com suas motos, não tinha espaço, então foi destinado esse espaço aqui para isso. Ok? Já esse espaço que eu estou mostrando aqui agora é o local onde se monta os palcos. Quando vem pessoas que vão dar shows, é aqui. Monta grandes tendas aqui, monta o palco aqui em cima desse lugar e o público fica aqui na parte de baixo. Que hoje o pessoal usa para empinar pipa. E do jeito que o vento tá, gente, não vai demorar mais, já tem uma ali. Eu tô falando, já tem uma lá. Olha lá. Tem alguém empinando uma pipa ali já. Aí que beleza, tá vendo? Criança, jovem, de seus 16 e até pessoas de idade vêm pra cá empinar pipa. Então essa é destinada pra isso e também jogar uma bolinha, né? O pessoal aqui gosta de um futebol. Vem bater uma bolinha aqui também. Aqui, não sei por que não abriu ainda. É servido caldo de cana, né? Como vocês podem ver ali. E também alguns lanches. Aqui do lado, sorvetes. Que eu estou estranhando porque ainda não abriu. Já era para estar aberto. Porque pelo horário que nós estamos já gravando, diz que já era para estar aberto. Eu não sei se aqui era um orelhão antigamente, nessa flor. Depois tiraram o aparelho dali de dentro e colocaram aqui do lado. Não sei, mas não me lembro mais. Mas eu acho que era um orelhão ali dentro e depois tiraram e colocaram ali do lado, né? Tem tudo pra ser. Geralmente quando eu vejo lugares assim é. E nós quando vamos fazer um trabalho fotográfico, a gente procura levar alimentos. E ali está a Madalena preparando para mais tarde a gente lanchar. Às vezes a pessoa vem para fazer um trabalho e naquele nervosismo, ansiedade, esquece. E a gente então tem o costume de trazer um lanche para a gente oferecer para as pessoas que serão fotografadas, né? Hoje vai ser uma menina, não sei quantos anos que ela tem exatamente, mas é uma mocinha já. Já está a Madalena trabalhando, como sempre, para dar as boas-vindas. Ali embaixo, nós temos crianças brincando. Hoje meus netinhos não puderam vir. Quando a gente sai a trabalho assim, a gente não leva criança, porque distrai muito, né? Mas temos as criancinhas que estão aqui. Tá vendo que belezinha? Olha lá. Brincando lá. A prefeitura tem colocado aquele material para eles se divertirem. Parece criança, vem olhando as coisas, chutando pedra.
puxando folhinha, igualzinho criança. Olha lá o bonitão, ó. Vamos seguir a celebridade, né? Tá caçando coisa pra comer. Eu estou vendo essa técnica de construção. Eu admiro muito esse tipo de carramanchão. E quem fez isso aqui, ó, usou um sistema bem antigo, mas funcional. Olha que interessante que isso é. O vão fica completamente livre aqui embaixo. E ali ele segura mesmo. Eu vi isso aqui há alguns anos e percebo que dá para fazer lá onde eu vou construir. Só que eu preciso com certeza de alguém para me ajudar a gente fazer a coisa certa. Porque como eu nunca fiz, tá sujeito a não ficar bem. Mas com alguém que sabe vai ficar excelente. Tá vendo que bacana? Quem olha assim parece que vai cair, né, gente? Que sistema, né? Quem será que descobriu isso, não? Aí o vão fica completamente livre, ó. Totalmente livre aqui. Não tem nenhuma pilastra central atrapalhando. Muito bom, né? Muito bom mesmo. A Madalena foi ali no carro buscar umas coisas. Aí já colocou um bonézinho na cabeça. E ela fica bem com boné, sem boné, com chapéu. Lá vem ela. Tô vendo aquele senhorzinho andando ali, pessoal. Tá até arcadinho já, tadinho, olha lá. Puxadinho pela frente lá. Eu fico pensando quantos anos esse homem já viveu nessa terra. Mas ele ainda tá andando, mesmo ali, mas tá andando. Deus abençoe ele que continue assim por muitos anos. Se eu chegar nessa idade, sou muito grato a Deus, viu? Só não quero estar arcadinho assim não, vou ser sincero. Pessoal, eu acho que a Marcela tá chegando ali naquele carro. O pai dela. Minha irmã, meu cunhado, meu irmão. Deve estar tudo ali naquele carro. Aqui é minha irmã, aqui é meu cunhado com o Cícero. Nossa, eles demoraram a chegar, viu? E a Marcela mesmo nem saiu do carro. Quer ajuda? Oi, de Lourdes. Oi, Dalena. Tudo bem? Bem. Oi, Cí, tá chegando agora também? Amarra esses balões aí, não vai fugir. Tá com frio, hein? Oi? Tá com frio, né? Tá com frio, hein? Tava, agora já esquentou. Já.
A Má ali, ó. Essa é a Marcela. Marcela! Ajuda ela a pendurar, Cícero. Não dá pra pendurar essas roupas aí em cima? Aquele ali é meu irmão, Dadinho. Oi, Dadinho. É o Quadradinho. Bom, pessoal, agora nós já estamos aqui. O pessoal já chegou, nós estamos lanchando. Porque trabalhar com a barriguinha cheia é melhor do que trabalhar com a barriga vazia, correto? Ali está a pessoa que será fotografada. Estão vendo ali alguma coisa no celular. E a família está reunida. E aqui alguns apetrechos que nós vamos utilizar. Não, tem um pouco para tirar e enviar. Temos até esse balão aqui. Para a gente explorar o que a gente puder nesse lugar aqui. E fazer verão vai ter, o book da jovem. Verão virtual. Ali nós já temos os sapatos. Verão. Mas já foi? Um violão. Não. Que são semana agora. Materiais que serão não, usados aí aqui. Eu não sei o que vocês vão fazer. Uma foto hoje com a camiseta? Então é. Bom, nós já estamos então começando o trabalho. A Madalena já está preparada ali. E vamos iniciar a sequência de filmagem com fotos. Bem? Pessoal, aquele rapaz chegou lá, pena que eu não vi. Trouxe a família num tratorzinho, ou melhor, trouxe a família numa carreta, utilizando um tratorzinho, olha que bacana. Mas eu não vi, infelizmente, eu perdi a chance de registrar essa chegada diferente. O tratorzinho tá lá, ó. Ah, que belezinha. Tá vendo como é bom ser assim chique? Só que no mesmo tempo, ele tá segurando ali, segura lá em cima, ó, o outro que desce aqui, ó. Quer pôr uma rosa aqui no banco? Nada, né? Deixa aqui. Não? O quê? Uma rosa. Eu queria uma lâmpada. Lá na baixa, porque também não tem como fazer aqui, ó. Tá vendo? Ele tá assim, ó. Ele era mais sorrindo. Se você tivesse... Só abaixo, se os pés direitos for pra lá. Aí na baixa, aí desce. Mas pegou. Ok, bom, pessoal, lá tá vindo a nossa modelo, acompanhada pela Madalena, também pelo seu pai, que nós conseguimos a autorização do dono desse tratorzinho aqui para fazer algumas fotos aqui. Então nós vamos aproveitar o momento e utilizar esse trator como nosso motivo para ser fotografado com ela. Nós estamos agora trabalhando aqui, como vocês estão vendo, gente. Eis ali, a Madalena está fotografando e eu vou registrando. Ficou bem country, ficou bem bonito. Escondeu atrás da placa. Agora nós botamos até o papai dela para trabalhar aqui, ó. Tá vendo? Nos auxiliando, ó, colocando luz. Um pouquinho mais inclinado. Não, assim, ó. Hã? Assim? É. Mas já abaixou o foco lá ainda. Vai, deixa eu ver se vai melhorar. Não. Tá vendo, não? E agora? Vai pro lado? Ô, Preta! Aí? Mãe, vem cá.
Eu gostei das flores que ela, que essa árvore oferece, ó. Que coisa mais linda, preto. E ela tem o tronco, é cheio de espinho, igual a paineira. E bota espinho nisso, hein? Que linda, gente. Não conheço essa qualidade de árvore. Se vocês conhecerem aí, deixa nos comentários pra mim. Porque ela não dá paina. Dá umas flores maravilhosas vermelhas, olha lá. O pai fica todo orgulhoso. Olha, que maravilha. Fez quantas aí? Isso, desse jeito. Segura aí. Engraçado, quem der nasce que o dom, nasce que o dom. Vai do outro lado. Eu vi mesmo. Peguei no ar. Vai mais perto. Mais perto, preto. Eu joguei. Eu vai mais joguei. Perto, preto. Tá? Joga mais perto. Vai outra vez. Deixa eu dar uma catada. Olha aqui, ele aqui, ó. Olha ele aqui, ó. Olha lá. Aqui, ó. Pode ser jogado aqui, ó. Ah, a gente tem que aproveitar porque. Joga outro cara. É, isso mesmo. Deixa só. Você fala para não poder bater, tá? Vai, um, dois, já. Não, não, não. A rodinha. É, tá atrapalhando seu movimento. Chama ele de rodinha. Pode puxar mais, tá? Até ter certo. Aí, tá bom. Aí já tá bom. Deixa só. Vai baixar as pontas. Tá bom. Pera aí. Pronto, peraí. Um, dois. Ah, foi em cima dela. Não tem problema, né? Pera outra vez. Madalena, tá filmando? Tô. Pessoal, é o seguinte, ó. Aqui nós estamos criando uma ideia que o pai teve. Aí não precisa ficar fazendo Photoshop, não faz aqui não. Você vai, você pode vir até aqui embaixo. Aqui, ó. Você pode vir até aqui, ó. Com conforto, porque eu vou estar aqui na frente. Não tem problema nenhum. Pera aí. Vou fazer a leitura da roupa. Só aqui, né? Não nela. Aí, pode. Por cima do violão, assim. Isso aí, desse jeito. E você com a cabeça encostada no braço. Primeiro vai ser essa, né? Lá na... Alô, pessoal, olha aqui, ó. Nossa amiga querida aqui, ó. Sobrinha. Isso, nossa sobrinha, viu? Vamos lá, então? A linda Marcela. Olha os gansos fazendo moldura. Pode lá. Ele não vai atacar não, pode ir lá perto, tá acostumado já. Não, vai olhar pra você só, mas tá te admirando, mais nada. Bem, faz a foto lá de cá, preto. Bem, passa aqui por trás de mim, faz a foto aqui atrás. Vai fazendo aí. Tá pegando eles? Desce, Lana. Não? Bom, pessoal, nós estamos trabalhando ainda para fazer uma produção de fotos desse tipo. Demora muito tempo. Tem gente que pensa que é 10 minutinhos, 15 minutinhos, mas não é. Estamos trabalhando aqui já faz mais de hora, porque por incrível que pareça, conforme a gente vai trabalhando, vão surgindo as ideias e nós vamos então gravando. Agora estamos aqui nos alimentando. Madalena, a Lourdes, a irmã dela, o irmão Claudionor,
o meu. Tá indo aqui, ó. Olha os três aqui, ó. Com o cunhado. A carinha disso. Poderia erguer a cabeça, do Claudio Nuno. Poderia erguer a cabeça. Ah, é? É, sim. Ah, isso aí. A minha sobrinha. Depois a Madalena filma eu, porque com essa câmera não dá pra poder fazer selfie. Selfie. Bom, não trouxemos muita coisa, mas o pouquinho que a gente trouxe. Vem, come. É muito gostoso. Comida não, mas detergente. Detergente a Madalena trouxe bastante, ó. A Madalena é assim, pão. Gente, ó. Eu trouxe pão, frutas. Ó, comida não foi muito não, mas detergente dá pra lavar até o horto todo aqui. Suco, tem mais coisa. Frutas. Aqui de Lourdes que trouxe. Bolacha. Suco. Ó, tem... Gente, isso aqui não é bolacha, tem não. Tem dois tipos de bolacha. É biscoito, salgado e doce. Eu brinco com a Madalena o tempo todo, não tem bolacha aqui. Puro lito. Aqui é puro lito, puro. Puro lito, sabe? Ó, puro lito. Madalena, eu tava comendo com... Ela fala de bolacha. Hoje? Bolacha aqui? Eu conheço aquelas coisas gostosas do norte lá. Não tinha garrafa térmica. Minas também tem. Comprar, isso aqui é biscoito, né? Salgado e doce. Pronto. Quando eu levava, eu quero garrafa de coco, garrafa de... Não fala qual, filha. Fala aí, Preto. Eu tive ontem lá em Barretos. Obrigado vocês terem. É uma. Parabéns! Dá salva de palma. Por dentro. Uma salva de palma. Marcela, uma salva de palma pro seu pai. É uma. Não, é uma só! E vai. É uma. E tudo. Ó, o Bruno é marrone. Aí é marrone, olha. Todas as palavras já se calaram. É no meu nome que se perdi. Nem nas madrugadas do que se amar. Quero sentir. Eu sou aquele que não canta nada. Seus passos de volta na minha porta. Só ganho dinheiro. Não tá gravando? Quando você me. O Elon tá onde tá meu marido, gente, ó. Ó. Ele vai nos lugares, ele faz amizade até com os cachorros. Não que o homem seja cachorro, né? Fala assim, que ele faz amizade com todo mundo. Aí você pode explorar à vontade agora, qualquer tipo de... Como ficou essa, bem? Pois é, pessoal, estamos aqui. E eu vou aproveitando, registrando essas pequenas coisas aqui. São simples crianças brincando ali. Não, a palavra simples criança está errada, né? São crianças brincando de uma forma simples. Agora sim. Mas é muito bom, é muito gostoso. Você vê que as pessoas, a cidade grande, ela não tem muita opção. E aqui dá bastante opção, ó. Menininha ali, ó, brincando, né? Aqueles meninos ali brincando no balanço. Já pensou? Olha quanta foto nós já fizemos. Nós viemos tarde, hein? Você tem que colocar os pés e segurar esse negócio do balanço. Ficou cedo. Eu vou mandar o dadinho um pouquinho, fazer as fotos do dadinho. Vem aqui. E... Estamos na hora. Água, ah, água. É uma nave espacial aqui. A roupa dela não tá, por ser escura, não tá entrando em contraste não, bem? Não, né? Tá não, né? Bom, agora meu cunhado vai acender.
Isso é que isso é um busca-pé? Eu vou sair correndo, hein? Não, isso aqui é... Busca-pé nada, rapaz, eu sei. Olha lá, vai lá, Madalena. Vem mais pra cá, Mar. Vem no caminho da Madalena. Vai batendo. Vem do lado de cá, Madalena. Muda você de lugar, Madalena. Vem pro lado de cá. Acabou? Acho que não, hein? Acho que não acabou, não. Abaixa mais na altura do teu rosto. Aí. Passa na frente do teu rosto. Tenta bater a fumaça na frente do rosto dela, Madalena. Aqui, agora ficou bacana, hein? E a gente vai batendo, gente, batendo, porque depois vai. A mais próximo do seu corpo, Mar. Quer encostar mais perto dela, Madalena? Pode encostar. E aqui tá a Madalena, gente. Só nos cliques. Pegar as duas agora. Eugênio. Conferindo. Eu não sabia que esse daí muda de cor. Ficou bom porque ele mudou de cor, né? É? Começou com a cor e foi pro azul. Nossa, fica junto, as três pontas juntos. As três pontinhas juntos. Juntas. Acende na outra, acende na outra. Não dá pra acender na outra? Aí. Encosta mais perto dela, bem. Aí. Vai batendo, bem. Puxa, joga em cima e puxa nela, bem. Rápido, rápido, rápido. Vai batendo, joga pra cima e puxa nela. Bom, pessoal, nós estamos agora no final do nosso trabalho. Encontrei dois amiguinhos aqui. Madalena já fez amizade com dois pequenininhos ali, ó. O Wesley e o Maicon. Aí. E tinha outro chamado Léo, mas ele já foi embora. Aqui tá. Tirei até foto com ele já. Então, o pessoal tá tudo aqui já, se divertindo na parte da tarde. Nós estamos agora indo embora. Cansados, porque cansa mesmo. É até normal. E eu vou tirar um pequeno vídeo para vocês, acho que de um quê? Uma meia hora de imagem do nosso trabalho de hoje. E foi compensador. Muito, muito, muito. Quem é esse? Ele tá esperando ele. Oi. Lu. Teteia. Lu. Toma. Ah, o Léo não quis. Vem cá, Léo. Não quis fazer foto, Léo? Olha lá o Léo, lá. Olha lá o Léo. Dá tchau, Léo. Tchau. Léo, ó. Aí, mas você tá desanimado, Léo. Tá desanimado, minha. Tá desanimado. Eu bola. Bazar beneficente. Lá, lá, gente. Tá amarrado ali, ó. Tem mais foto linda aqui dali. Olha que foto linda aqui dali. Que foto linda aqui dali. Daquele jeito, é. Mas eu não vou fazer a foto deitada. Você não quer se vestir com a minha sobrinha? Vai lá fazer a foto dela, fala, eu mando pra você depois. Ó, criança. Ah, criança. É criança mesmo, né? Agora o Rider aqui, ó. Depois. Aí, mamãe, peguei meu chinelo. Já, Marcelo já foi, tá lá no alto. Não.
Agora nós vamos tomar o café da tarde. Não, não pode. Oi. Gente... Oi. Da café. Chegando, pessoal, chegando, chegando. Tirou quantas horas de sono aí, meu irmão? Não, não. Não, não. Bom, pessoal, tchau pra vocês. Um abraço pra todo mundo, tá bom?